Com Lula, a obra da ponte que liga Rondônia ao Acre foi parada por corrupção. Com Bolsonaro, a obra foi entregue. Com Lula, a obra da BR-163 foi parada por corrupção. Com Bolsonaro, a obra foi entregue. Com Lula, a obra da transposição do São Francisco foi parada por corrupção. Com Bolsonaro, a obra foi entregue. A gente que está na estrada percebe um Brasil diferente. A gente consegue ver de perto as melhorias feitas pelo nosso país. Bolsonaro está fazendo o Brasil andar para frente. Quando o dinheiro público vai para o lugar certo, as entregas acontecem. Centenas de obras estão a todo vapor, gerando emprego, acelerando a economia, melhorando a vida das pessoas e unindo esse país gigante pela própria natureza. Talvez você não saiba, porque a imprensa não mostra, mas as obras de Bolsonaro estão aí para conectar o Brasil inteiro por rios, terra, céu e mar, gerando oportunidades para os brasileiros. Cada vez mais temos entregado obras por todo o Brasil. E não para por aí. O presidente Bolsonaro também está enfrentando a indústria da multa. Mais de 6 mil radares foram retirados das estradas e rodovias. Controlar a velocidade, sim, mas radar escondido para roubar o seu dinheiro, isso não. Cortamos mais de 6 mil radares pelo Brasil. Ou seja, aquela multa escondidinha, né? Que o caminhoneiro, o motorista de ônibus, o carro de passeio levava de forma criminosa, deixou de existir. A partir do próximo ano, o presidente Bolsonaro vai trazer para o Brasil mais 6 companhias aéreas para estimular a concorrência e deixar as passagens mais baratas. E o Brasil já tem quase 200 bilhões em contratos assinados para investimentos em estradas, ferrovias e portos. São 20 mil quilômetros de novos trilhos pelo Brasil. Ou seja, é o ressurgimento do modal ferroviário que vai baratear o que é transportado pelo Brasil. O que vai deixar o transporte mais barato. Vamos juntos continuar a mudar o destino do nosso Brasil. Brasil, acima de tudo! O gigante acordou! Por onde Bolsonaro passa, uma grande onda verde e amarela se forma. Os brasileiros mostram que preferem a verdade e a honestidade com Jair Bolsonaro, presidente.